Novidades Music, novidades on. Casei com Mariabanda, caso grave. Ela disse que ia me amar. Amor, amor, tinha pra dar. Amor, amor, tinha pra dar. Depois de 5 dias, encontrei com o vizinho lá no quarto. Eu não disse nada, peguei na katana, afiei, deixei lá na cabeceira. Maria se assustou, Maria se assustou. Olá, Vitota, Maria. Olá, Vitota, Maria. Olá, Vitota, Maria. Olá, Vitota, Maria.